Olá, meus queridos amigos do canal. Estamos em outra fazenda agora, mostrando para vocês vacas leiteiras que dão por dia 1.100 litros de leite. Cada fazenda tem a sua estrutura, cada fazenda tem a sua maneira de trabalhar. Essa aqui, eles começam às 3:30 da manhã, a primeira leva, e vai até às 8 da manhã. 8:30, eles estão terminando. Aqui é um Valtra, um trator Valtra. E nesse trator Valtra, nós temos silagem. Aqui é o silo. Aqui já é diferente, porque é a máquina que faz o trabalho. Aqui é silo, vocês podem ver. E olha a limpeza desse homem. Eu estava falando para ele que limpeza que é, olha que beleza, que trato que ele dá aqui, ó. Dá gosto, né? Dá gosto. E todo o seu Silvio tem uma coisa boa aqui. Tudo dele é encanadinho, gente, ó. Tudo no inox, ó. Que belezinha, ó. Ele faz um trabalho mais rápido, um trabalho limpinho, não coloca a mão praticamente em nada, só para desinfetar as tetas. É, seu Silvio? É, ele tem gás com vidro, ele então, só pra desinfetar, o senhor desinfeta na mão, logicamente não tem uma máquina que faça isso. Pega com vidro. Aí o senhor vem. Né, o sabão? Esse aqui, ó. Esse produto aí, o que, que é? Isso aqui é uma espuminha que você passa na teta da vaca. Ah, é uma espuma que é pra desinfetar. Aí você vai lá, molha a teta da vaca. Aham. Uhum. Pega o papel toalha. Papel toalha, seca. Ah, tá, papel toalha. Pega isso. Ah, entendi. Passa isso aqui e chupa até a toalha. Cada tempo da vaca. Uma por uma. Uma por uma. Esse bem limpinho. É trabalhoso, hein? É. Esse bem. Bem desinfetado, né, Maré? É. Desinfetado. E aquele ali, o que, que é? É o mesmo produto? É, não, esse aqui é o iodo. Ah, esse aí é aquele esse que é pra não dar. Eu acabo de tirar o leite, esse aqui eu passo pra limpar. Pra limpar. Esse aqui eu acabo de tirar o leite e passo pra não pegar inseto, nada. Ah, para esse aí. Pra o canal do peito. Entendi. Entendi. Porque o animal sai daqui e vai pro pasto, né? Vai pro pasto. Então, automaticamente já, já sai daqui desinfetado. Aí borda, chega no rancho, aí passa aqui pra tatuar. E assim vai todo o tempo. Todas elas. Entendi. E o senhor faz isso há quantos anos já? Aí eu desde 7 anos que vai. Desde 7 anos? Tem filho que vai continuar? Tem um filho meu, tem uma mulher minha que trabalha comigo. Que ajuda aqui também? É, aqui a família mesmo. Olha que beleza, gente. Mais um lugar que Deus nos tem trazido aqui. É. Ele está falando para mim que o nome do sítio é Sítio São Tomé. São Tomé, mas não é cachaça. Mas não é cachaça não, é São Tomé. É que a gente fala São Tomé direto, mas é São Tomé, São. Senador José Bento. Senador José Bento. É, daqui lá é, acho que é 12 quilômetros. É. E nós estamos aqui tendo... Pena que ele já ordenhou as vacas, eu não tive o privilégio de ver. Mas o que eu achei interessante aqui também é esse sistema aqui que ele usa, ó, que é bem prático. Madalena, mostra pra mim aqui, ó. O seu Silvio, mostra pra mim aqui como é que funciona aqui, ó. Ah, o canzinho? É. Esse aqui é o canzinho, né? O canzinho. Põe a ração pra ela aqui, ó. Bota a ração aqui dentro. Ela entra e na estanca. Ela... Aí ela enfia a cabeça pra comer. Aí o seu Silvio fecha ali, ó. Deixa aqui, ó. Ela entra. Travou aí. Pronto. Aí o senhor vai amarrando pra tirar o leite. Aí vai amarrando pra tirar o leite. Já limpa, tem as tetas. E já faz esse trabalho. É. Já. Olha pra vocês verem como é que é, ó. Eu tava observando pra minha esposa como que eles são inteligentes. Pegaram o tambor de plástico, fizeram os coxos. Não precisa mais fazer com cimento, né? Cimento... Só do outro lado, tem que cimentar. É, cimento ele demora mais pra fazer, não sei o que. E esse não, esse demora... Mais rapidinho, né? Mais rapidinho. Ali é cimento ainda? Ah, é. Ah, aqui é cimento. É tirar só do mato, né? Ah, entendi. E aqui, tem quantos anos que você trabalhou? É 23 vacas. Não, quantos anos trabalha só desse lado? Desse lado, a gente trabalha uns 4 anos. Uns 4 anos. É. Aí depois que aumentou, Deus abençoou que aumentou, passou pra lá. Só que há 23 vacas uma vez, que é 80 vacas no leite. Uma média de quantos leite? Tem vaca de 40. Uma média, uma pela outra. É. E no dia, no total? Dá 1.100. 1.100 litros. 1.100 litros. E o senhor acha que o senhor está vendendo bem o litro, está mais ou menos? Está
1,20. R$1,20 o litro. É. Chega para nós lá na cidade é R$4, né, Madalena? R$3,50. É o que eu falo. Pasteurizado, né? É, mas eu fico triste porque vocês mereciam mais. No meu ponto de vista... A gente pega da roça. É, nós conseguimos pegar da roça ainda, graças a Deus. Mas no meu ponto de vista, vocês trabalham tanto e não... Ah, sobra muito pouco. Sobra muito pouco. Porque e... gasta silagem, gasta... Ação. Gasta com óleo pro trator, gasta trator. Aí você planta milho, tem que cortar. É, isso tudo se buraco. É tudo? Cheio. Tudo. É. São, é silagem que o senhor tem ali. Silagem, é. Aí eu ponho o trator e levo e jogo os coxos. Aí pessoal, ele tava falando que todo esse plástico branco lá, ó. É silo que eles têm, ó. Mais aqui, ó. Mais silo aqui, ó. E aí ele tem que cuidar, porque isso aí não pode perder. Você perdeu não, o silo, perdeu o silo, perdeu tudo, né? Quanto tempo é? Depois que coloca lá, quanto tempo o senhor tira? Ah, depende, às vezes, se eu precisar, eu posso abrir, já abri. Ô, seu Silvio, teve um rapaz que falou pra nós, que eu achei até interessante, que a pessoa pega uma garrafa de cachaça e enfia dentro do silo e deixa ela lá. Como ele esquenta muito, que ele vai esquentar, né? Diz que a cachaça pra quem bebe, eu não sei, que eu não bebo. Diz que ficou uma beleza? O senhor sabe disso? Não sabe, né? Nunca vi falar isso. É, diz que pega a garrafa, enfia lá dentro, larga lá. Aí no dia que o camarada vai mexer lá, que a garrafa tá lá, diz que a pinga fica que dá gosto. Vai lá e põe no barro, né? No barro? E enterrar no barro, que é boa. Acho que cada um tem sua cabeça. Eu já bebi cachaça, não. Já, né? Eu tô com 52 anos. Novo, hein? 52 anos agora. Só que faz 4 anos que não bebo aí. E graças a Deus, eu não vou beber. Ah, eu acho que foi uma benção. Foi? Não, certeza que foi. Aí eu comecei a ir pra igreja, aí os irmãos... É, foi uma vida totalmente mudada. Deus, né? Totalmente mudada. Isso é muito bom. A gente era velho, gastava. Hoje, né? Trabalho, né? Não, e sem contar, entre aspas, probleminha na casa, problema na família, problema é. Mas Deus te libertou, é isso que importa. É isso que importa, né? Como que é a essa maneira que eles trabalham? Sobe tudo automático. Aqui é onde coloca nas tetas da vaca, né? Os sugadores. Sobe o leite direto, vai lá dentro do inox, e do inox vai direto pelo cano, né? Até lá na frente é onde vai passar um outro processo que vai para dentro do resfriador. Ali estão aquelas duas máquinas, SLC, pelo que eu estou entendendo, é a marca, e o modelo é 6200. Eu creio que são máquinas que são colhedeiras de milho. Depois eu vou conferir com ele lá, mas eu acho que é. Eu acho que é pra fazer o silo. É, fazer o silo. E aqui, como sempre, em todos os sítios, essa beleza aqui, ó. Aqui está o lugar onde entra a mangueira, que é essa mangueira aqui, que vem nos sugadores. E... automaticamente, sem o contato a partir desse momento humano, entra nesse cano, como eu já falei anteriormente, e vai embora. E vai até lá. Galinha da Angola é igual em qualquer lugar, né, gente? Gente, aqui tá muito escuro, mas dá para vocês verem que essa aqui é uma peça, vou chamar isso de espiriteira. Ali vai ligado no botijão de gás, né? Nesse bico aqui, ó. Aí ele vai subir o calor ali. Nesse caldeirãozinho. Vai subir o calor aqui. Aí vai esquentar essa ponta, que a Madalena vai mostrar aqui agora. Segura aí bem, segura. Aqui, ó, essa ponta aí. Isso serve para mochar o boi.
eles serra ou corta, não sei como é que se faz, no chifre, e depois isso aí vai vermelho e ele vai passando, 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 pois ele cuida para o boi não ter chifre grande. Segundo ele, todo o cálcio vai para o chifre e por isso eles cortam para dar mais leite e o cálcio vai ser melhor aproveitado, segundo o que ele acabou de me falar. Ela estranha a gente, né? Eu cheguei... É. Elas não gostam muito de visita não, viu? Até acostumar. Não sei, bem, tô filmando, mas eu não sei não. Bonitinhos, como sempre, né? Aquele gracinha. Vocês vêm desse lado aqui. Uma casinha embaixo, longe, né? Gente, tem um pé de árvore na frente. Tá muito longe, ó. Tem outra casinha ali, ó. Fazendo, bonitinho. Mas dá pra imaginar o lugar que ela tá colocada, que ela foi feita. Olha só. Lá perto do cozinho, lá na frente. E a mestrada de trem vai ter uma chapa também aqui. Que lugar bonito, ó. Isso, fica de frente para ser filmado. Belezura. Como é que a pessoa pode prender um bichinho desse, gente? Fala pra mim. Entra lá fazer piquenique. Uma matinha linda que eles têm aqui, ó. Eu acho que as vacas sobem lá, porque tem... Porque ele parece que lá não tem cerca, mas o barracão lá sim. Acho que sobe mesmo. Eu acho que não conhece ele aqui, não. Tão tanto. Aquele outro é rolinho. Aquele lá do chão, né? Tô vendo lá a rolinha. E é do que você não tem pé dela, ó.